Ministro Obras Públicas Abel Pires, Secretário de Estado no Ambiente e Presidente de Comissão Executiva BTLEP, Carlos Peluigo Reis, Diretor de BTLEP, Administrador Posto Administrativo Fatumia, Autoridade Local, Veterano, Amuto com a Comunidade Sira, inaugura o Projeto Construção Sistema PEMOS e a Sucunano, Posto Administrativo Fatumia, Município Covalima. Perante a cerimônia de inauguração de Ministro de Obras Públicas, foi parabéns da comunidade Sira, também e a paciência do Ribeirão de Mons durante o tempo Narunhalaran, nova oinsela laudou o Ricurbe. No Ia Bibangue, Ministro Abel, agradecemos para ex-ministro MOB anterior no esforço, mas correm loro pela inaugura Bene. Estou contente, oi, Maine! Halo, Batu! Inaugura Bemos para a Halina Ramasirane. Parabéns para a Halina Masira. Esforço de esforço de pecação hoje tem a diretora até Teona, esforço de Aquileu. Então, é maravilhoso que merece retar. Agradecimento aos senhores ministros cessante. Mas esforço se no momento de bomba, o Hindor de Halina inauguração. Mas parabéns de Liu Bahana Wansira, a Halina Masira. Parece que ela, a Unia, se a Tina Amar, a Harcona Sira, a Curuba e o Sildo. Aul buat Malaysia suai, a Malaysia patulurik tempo funu. Aul hatinya rasik guru beu si dokil, insa. Ami bak guru beto mata air bak saya paling bah. Ami bak guru beto karau bota karau lu nak file paling mai. Ebe konten tempo suhane wan sira ane tambah sira la komesa ohim bawoi. Orang mak turun, la pele istirahat sesal serne. Para itu ne wan serne konsentrat bahalibar, no istuda. Eh, pasir dari dene pasir dulu ni. Presidente da Comissão Executiva BTLEP, Russo da Comunidade Sira, ato conserva o protese de dia sistema BEMOS, que me canaliza e a Sira me sucura fere, onde ele funciona, não utiliza o batemponaro. Além de ne, líder máximo BTLEP agradece a autoridade local Sira, também colabora dia com o técnico na companhia Sira, onde ele finaliza a obra refere. Isso por exemplo, Sira, o autoridade local Sira. Are kordena wisa pare itu protes itu nak dematan sirkul hawatan itu je dematan hati dah maka tu tahu amu tu darbe mana dematan sirkul itu pasti jadi segura terbaik lorong dia continue lau udang dia kote jutaan la bele kita bah sumbai KCI sistem ini lah halo servis konservasi sirkanesa udah IO ga halo dia wisira minimal itu la bele KCI minimum itu lebih dari kesidu. Karena tuaja ni rekuperasi yang orang sebaya baik. Konser kali dia. Perde kon udang dengan tuan main ni meeting. Perde matan sir ni Morris. Tambah nak tuaja lah depend by ita Morris. Ita mau depend by nak tuaja. Antara ita nak hirat ita makan nak tuaja. By itu kalau Morris, by ita jarak sama dia agora. Iba jarak sama dia tuan main. Antara nak hirat kesidu asyik pura. Sistema de energia, tiene bem mapa a servir, para funciona, para funciona Cleo, para pôr por Nari Bahami, pôr Viva Bahami, para rapar e servir, se faz o ser, para entender como é que será o que é o que é o acesso, e até para ver, que é o longo rumo. E a Biba Memos, autoridade local, sente contente, também com política oitavo governo constitucional, e o Rússi BTLEP em esforço, o enorme comunidade Sira e a Sucune, pelo acesso ao Nova Memos. Chefe Sucune promete, se ramuto com a comunidade Sira, podia assegurar facilidade de ir a Nihodiak, a tubele usa para tempo naro. A minha autoridade local, a minha sente contente, no orgulho teve as para... membro oitavo governo constitucional ida né tamba ia nessa unha o tempo ia tinha bara kona ami arasca tebes pa tu etam bemos mai be ia momento ida né ia liderang so si oitavo governo nian maka ami bele hari netik ami nia susah no tiru sida né imo ami bele ketanona bemos ni dia i ami komdade sugira né konsumi bemos di la konsumi be fuerza ni una por ia que hori hamenu suba anso mora sansa diaria go va ser serita tabe ma governo implementa to na ita sa atura lo par ita na fatin asegura sori ser ni be makira ita pokum na le toma ma fatin asegura ne pa pa wen ita la bele ita
ragus kasi ema wa anima atanya ambele pa wene ambele wele sa ibi tima tam kono ba yebe mo Proyeto construção sistema BEMOS ni completa hobe matang ka intake hat hanista behuar lehuar takamuti no kamai tanki reservatori tolu torneira público hitu linha transmissão ho distansi kilometro tolu no mos linha distribuição ho kilometro ida orçamento ni begasta ba obra refere hamutu dolar americano ring atus ida neng nulu resing lima atus rua lima nulu resing ida ho centavos hitu nulu resing walu ho duração tempo fulang nen sistema BEMOS ni beneficia ba uma kain sia nulu resing sia ho populasang atus hat sia nulu resing lima Nomos fasilidade pública sira, hanesan igreja, escola, sede suku no clínica.